no meio de uma tempestade. A Bíblia diz que os discípulos se levantam, eles estão revoltados com Jesus, porque isso aqui é muito simples, mas é muito forte, porque eles estão vendo o mar revolto, eles acham que eles vão morrer afogados e eles vão acordar Jesus. Eles acordam, Jesus fala: mestre, não te importas que a gente morra? E aí Jesus se levanta, dá uma ordem, acalma o vento, acalma o mar, aquieta o vento. E eles olham um para o outro e falam: cara, quem é esse que até o vento e o mar lhe obedecem? Primeira coisa, só um parênteses aqui. Havia paz em Jesus porque Jesus já sabia o seu destino final. A palavra já dizia que maldito era aquele colocado sobre o madeiro. Ou seja, o verbo veio para a terra com um propósito. Eu vou sair desse lugar cravado numa cruz, sangrando no madeiro. O Calvário já era destino, não foi um engano, não foi um acaso. Então, quando Jesus olha para o mar revolto, ele olha e fala assim: cara, meu pai não disse que eu vou morrer afogado, então tá tudo bem. Isso é uma coisa que eu uso muito como a forma como entender o teu destino traz paz para o teu presente.